Oração diária para riquezas e prosperidade com Paimon. Agios Paimon, Agios Paimon, Agios Paimon. Hoje eu peço que o Senhor, com vossa grandiosidade suprema e riquezas, traga em minha vida uma chuva material de dinheiro e prosperidade. O dinheiro lhe cai para mim com facilidade. O dinheiro ele cai para mim com facilidade. O dinheiro aparece para mim com facilidade e dobra. Muito dinheiro, muita prosperidade e muito retorno financeiro. Que eu seja uma pessoa abençoada pelo ouro de Paimon, pela empáfia, pela riqueza e pela sabedoria de Paimon. Nunca mais me faltou dinheiro. Nunca mais me faltou prosperidade quando aprendi a honrar o seu nome. Agradeço a Paimon pela sua prosperidade e assim sigo a jornada prosperando e ganhando cada vez mais. Que Paimon faça uma grande chuva financeira sobre a minha vida, uma grande chuva de dinheiro sobre a minha vida. E que eu tenha muita sorte. Agios Paimon, Agios Paimon, Agios Paimon.